Boa noite a todos. Estamos aqui hoje para falar do método semiológico mais básico, mas extremamente funcional em sua essência, no exame físico do sistema respiratório, que é a ausculta pulmonar. A ausculta pulmonar, ela pode ser direta ou indireta. A direta, também chamada de imediata, é realizada através da palpação, procurando sentir as vibrações no tórax do paciente. E a indireta, ela é a que utilizamos um aparelho chamado estetoscópio. O estetoscópio foi criado em 1816 por René Laennec, que contribuiu para a consagração da ausculta como método propedêutico. O nome estetoscópio vem do latim stetos, que significa peito, e scopem, que significa ver. Então é o equipamento que utilizamos para ver o peito, para escutar o peito. Nessa foto, observamos René Laennec, médico francês, utilizando o primeiro estetoscópio, que era um cone de madeira utilizado para amplificar a ausculta pulmonar dos pacientes. O aparelho estetoscópio, ele é composto de algumas partes. Em sua ponta distal, nós temos as olivas auriculares, que tem como objetivo favorecer o contato com o ouvido, a armação metálica, a haste Y, o tubo de borracha, o diafragma anteriormente e posteriormente o sino ou campânula. Para a realização da ausculta pulmonar, é importante que se exige o máximo de silêncio possível, concentração por parte do fisioterapeuta, uma posição que seja cômoda para o paciente e para o profissional. E se nós tivermos oportunidade de mudar a postura do paciente, é interessante que o paciente fique com o tronco pouco inclinado para frente, evitando forçar muito a cabeça ou fletir de forma excessiva o seu tronco. E é importante que a respiração seja feita de forma pausada, profunda, de boca aberta, sem fazer nenhum ruído. Em mulheres, devemos procurar, no momento de se auscultar a região basal, elevar a glândula mamária, no caso dessa ser grande, para que possamos realizar a ausculta na base do pulmão. A ausculta, ela é feita através de alguns pontos, chamados também de focos. Ela se inicia normalmente pela parte posterior do tórax, passa para as laterais do tórax e depois para a parte anterior, tendo sempre em mente os limites do pulmão do tórax. Lembrando, por exemplo, que em sua posição posterior, o final do pulmão se encontra em torno de 4 dedos abaixo das escápulas. A ausculta sempre é realizada de forma simétrica e é interessante que prestemos atenção também em relação à duração do ciclo respiratório, entendendo que o paciente possa estar sentado.
Se o paciente só puder ficar na posição de supino, se realiza o procedimento apenas de forma anteriormente e lateralmente. Anteriormente, nós temos 3 pontos de ausculta imediatamente abaixo das clavículas, no centro do tórax, bilateralmente, no terço médio, nos homens, na região dos peitorais, e na mulher, na região das glândulas mamárias, e no terço inferior, ou também chamado base, na direção da linha inframamária. Posteriormente, nós realizamos o terço superior, ou ápice, acima das escápulas, no centro do dorso, no terço médio, na direção da região média das escápulas, e no terço inferior ou base, aproximadamente em torno de 2 centímetros abaixo do ângulo da escápula. E lateralmente, o terço superior, ou ápice, é observado a partir de um ponto na direção do oco axilar, e o terço inferior ou base numa linha imaginária que traçamos na direção da linha inframamária. Se houver necessidade de se auscultar a ponta da ápice, nós colocamos o esteto na região da fossa supraclavicular. Então aqui podemos observar esses pontos discutidos anteriormente, lateralmente, do lado direito e do lado esquerdo, e posteriormente. Aqui a relação anatômica que temos que ter em nossa mente no momento de se realizar a ausculta, porque quando realizamos a ausculta pulmonar, lembre-se da definição do estetoscópio, que seria ver o peito no sentido de ver cada posição existente dos brônquios e segmentos pulmonares. Quando se ausculta um pulmão de um indivíduo normal, nós esperamos encontrar um som murmurante, que na inspiração ele é mais longo e mais nítido, e na expiração ele é mais curto, mais fraco e menos nítido. Esse ruído nós definimos como murmúrio respiratório ou murmúrio vesicular. Por que o nome murmúrio vesicular? Porque esse nome ele advém de vesícula, que tem relação com um saco membranoso semelhante a uma pequena bexiga, ou do seu sinônimo, que é uma bolha, do inglês vesicle. O murmúrio vesicular ele é mais audível em indivíduos magros, jovens e criança. Na criança, temos um som, um tom um pouco mais áspero. Esse som ele é mais suave na região infraclavicular e mais áspero na região direita e menos nítido nas bases. Escutaremos agora o som do murmúrio vesicular. O som do murmúrio vesicular ou murmúrio respiratório, ele pode ocorrer com indivíduos com maior volume de ar circulante, como por exemplo, em pacientes que estão taquipneicos, e o contrário pode ocorrer em pacientes cujo pulmão esteja totalmente obstruído, e esse som neste local estará diminuído ou abolido. E nesse momento é importante também que façamos uma definição
da respiração vicariante. A respiração vicariante, né, segundo o dicionário de saúde, se relaciona a um órgão que é capaz de suprir a insuficiência de outro. Isso quer dizer que nas situações que encontramos um paciente, por exemplo, com uma obstrução, o lado contralateral ele terá um murmúrio vesicular mais alto. E essa situação chamamos de respiração vicariante, já que o murmúrio vesicular é mais intenso. Então, dessa forma, concluímos que o murmúrio vesicular ele está diminuído quando houver também diminuição do volume corrente. E dependendo da causa e onde esse problema se encontra, o local onde o murmúrio será escutado de forma diminuída será diferente. Isso quer dizer que, no caso, por exemplo, de uma estenose de uma via aérea superior, ela pode ser acompanhada com murmúrio vesicular diminuído em ambos hemitórax. E no contrário, como no caso de um paciente com enfisema pulmonar, é muito comum que encontremos uma diminuição de murmúrio vesicular universalmente nos dois hemitórax devido à redução de calibres em pequenas vias. Se colocarmos o esteto sobre a traqueia, nas proximidades da sétima vértebra cervical, se escuta um outro tipo de som, um som laringotraqueal. Esse som ele é definido como um ruído mais soproso. Os ruídos de uma respiração normal, eles se relacionam com as vibrações geradas pela entrada e saída de ar percorrendo o sistema tubular das vias aéreas. Então nós temos os sons traqueais, que geralmente não são escutados, são mais ásperos, e no momento que colocamos o esteto acima da sétima vértebra cervical, sobre a traqueia, temos essa ausculta. E o som brônquico, que é mais intenso, agudo, e sua fase expiratória é mais longa. Esse som escutado do manúbrio para baixo. Observemos nesse slide, né, o som traqueal anteriormente, os brônquios principais, brônquio direito e brônquio esquerdo, entre as escápulas posteriormente e as áreas periféricas do pulmão, exceto sobre o externo, onde teremos a ausculta de murmúrio respiratório ou murmúrio vesicular. Quando pensamos na ausculta do pulmão e fazemos uma relação com o funcionamento cardíaco, podemos observar que os sons respiratórios são mais intensos à direita e posteriormente mais intenso à esquerda. E normalmente eles são intensificados durante a sístole cardíaca. Para quem está iniciando no processo de ausculta pulmonar, é interessante frisarmos que, ao escutar pulmões normais, deve ser feita de forma exaustiva para que possamos, dessa forma, conhecer de forma mais específica os ruídos considerados ruídos patológicos. Existe um som que é um som, o som do sopro pulmonar, né, que normalmente se relaciona com a vibração gerada
na região do tórax a partir do ruído laringotraqueal, que normalmente se relaciona com situações patológicas, onde o ar é expulso do alvéolo, permitindo uma propagação de som laringotraqueal até a parede inferior. E para isso nós temos que ter uma condensação com os brônquios pulmonares permeáveis. Esse som é conhecido como sopro tubário. Lembrando que esse som pode estar presente em algumas pneumonias lobares, em algumas situações de condensação. Os ruídos patológicos do pulmão, eles são considerados ruídos adventícios. Em condições normais, nós auscultamos o murmúrio vesicular audível universalmente. O murmúrio vesicular pode estar diminuído em locais onde haja diminuição do volume corrente da entrada e da saída de ar. E os sons adventícios, são chamados assim por causa de sua origem. Tem uma origem do latim adventus, que significa vinda, chegada, início. Eles são formados nos brônquios e nos alvéolos, são chamados de estertores quando se encontram em brônquios e alvéolos. E quando originados na pleura, são conhecidos como atrito. E falaremos sobre os mais importantes. Primeiro, é um som patológico de via aérea alta, conhecido como cornagem ou estridor, que é composto por problemas de estenose nessas vias. Vamos escutar esse som. Observemos que esse som, ele não há necessidade de uso de estetoscópio. Normalmente auscultamos isso ao lado do paciente e se relaciona diretamente com uma dificuldade do paciente em respirar, uma dispneia. E ele pode ser ocasionado por situações de edema de laringe, também conhecido como edema de glote, em situações onde o paciente está por longo período entubado, e isso pode gerar edema, ou até mesmo em reações alérgicas. O outro som importante e comum são conhecidos como roncos, mas hoje essa terminologia também é chamada de estertor. É um ruído que é de tonalidade leve. Sua origem normalmente se deve à presença de secreção espessa aderida à parede brônquica, onde temos um calibre maior. Comumente ela é inspiratória e tem uma relação com a tosse. Escutemos agora o ruído dos roncos. Um outro som muito comum e muito importante são definidos de sibilos. Os sibilos são ruídos de tonalidade aguda, semelhante a um miar de um gato. Comumente é mais expiratório e ele constitui um sinal importante de espasmo bronquial, também conhecido como broncoespasmo, e está presente em situações, por exemplo, como a asma. Escutemos agora o som dos sibilos.
Temos também os sons conhecidos como estertores. Os estertores, eles são sons curtos, não são musicais, são explosivos. Há uma relação importante com a fase teleinspiratória e normalmente a causa é por uma equalização explosiva da pressão do gás entre dois compartimentos do pulmão, quando uma seção fechada, que está separada de uma aberta, se abre rapidamente. Os estertores são definidos como crepitantes e como bolhosos. Crepitantes iremos escutar agora. E os bolhosos se relacionam com o estourar de bolhas. Normalmente, esse som é auscultado nas regiões mais distais. Observe nesse slide a abertura súbita do alvéolo, essa abertura gerando o estalido. Algumas posições onde colocamos o paciente pode favorecer o ruído, ou melhor, o surgimento do ruído dos estertores. Por exemplo, nos estertores que são induzidos pela postura, como no caso de paciente com congestão pulmonar. O atrito pleural é um som gerado a nível de pleura. É um som normalmente ocasionado por um aumento do líquido entre as pleuras ou no momento onde há a cicatrização, a calcificação nessa região. É um som que é audível e é também palpável, é inspiratório e é expiratório, e ele não se modifica com a tosse. Escutemos agora o atrito pleural. Nesse slide mostra no primeiro ponto um pulmão normal, com os alvéolos abertos, e nesse não há nenhum som adventício. O que encontramos é o murmúrio vesicular audível universalmente. Já no segundo desenho, nós temos um paciente com expansão comprometida. Naquela região onde há um colapso gerado por obstrução brônquica, escutaremos diminuição do murmúrio vesicular. Em algumas vezes pode estar presente o pulmão vicariante ou a respiração vicariante com o aumento contralateral do murmúrio vesicular. Nesse slide, observamos em bases, nas pequenas vias, nos alvéolos, nas regiões respiratórias, com presença de secreção e condensação à radiografia. Nesse paciente, comumente, escutaremos estertores em bases. No slide, no desenho abaixo, vemos já um paciente com inflamação brônquica, com secreção em grandes vias. Nesse caso, escutamos aí o paciente com a presença de roncos. Aproveitei também para falarmos rapidamente de algumas patologias que se relacionam diretamente com a ausculta. A atelectasia, que é uma condição a qual a porção dos pulmões não se encontra expandido e essa região
nós teremos um murmúrio diminuído ou ausente, também chamado abolido, como o caso analisado nesse raio-x. O lado direito do paciente, todo o pulmão direito está colapsado, não havendo nesse paciente ausculta de murmúrio vesicular, e com certeza nesse doente temos do lado que não está colapsado um aumento do murmúrio vesicular. O enfisema pulmonar, onde temos aí uma destruição dos espaços alveolares, essas alterações geram um aumento de volume pulmonar, e nesse paciente, como se aumenta o volume pulmonar, se diminui o volume corrente, e normalmente o murmúrio vesicular ele se encontra diminuído difusamente nos casos mais avançados. Pode ter também a presença de sibilos, como o caso analisado no raio-x, com diminuição da área cardíaca, retificação das hemicúpulas diafragmáticas e aumento dos espaços intercostais. As situações de condensação. Essa situação de condensação é uma característica radiográfica, que é quando nós temos uma solidificação localizada no pulmão, que é produzida por grande quantidade de fluido. É um sinal normal, comum de pneumonia. Como, por exemplo, aqui, vemos na figura A, nós temos uma condensação de lobo superior, como também na figura B, que vemos o paciente em perfil. Na figura C, analisamos uma condensação do lobo médio direito do paciente. Na D, observamos isso em perfil. E na E, observamos uma condensação de lobo inferior direito, observado também em perfil na figura F. O pneumotórax. Pneumotórax é a situação onde existe a entrada de ar no espaço pleural, permitindo colapso parcial ou total dos pulmões. Nessa situação, há, primeiro, uma ausência de murmúrio vesicular nessa região ou em todo o pulmão. Há também um sinal patognomônico muito importante na radiografia, que é o desvio das estruturas para o lado contralateral, principalmente do mediastino. O derrame pleural. O derrame pleural é o resultado de uma alteração no processo de drenagem que mantém a normalidade da quantidade de fluido no espaço intersticial, que permite o deslizar de uma pleura sobre a outra. No derrame pleural, nós podemos auscultar o murmúrio diminuído sobre essa área, como, por exemplo, analisamos no hemitórax esquerdo do paciente, nessa radiografia, e também podemos ter a presença de atrito pleural num momento mais tardio. A asma, que é caracterizada por hiperreatividade das vias aéreas, a asma ela se relaciona diretamente com a ausculta de sebilos expiratórios, e dependendo do grau de espasmo bronquial, sibilos ins e expiratórios, como observamos no fechamento das vias aéreas por espasmo bronquial, também conhecido como broncoespasmo. Então nós terminamos essa aula de hoje. Fiquem com Deus. Temos o nosso contato por e-mail para retirar as dúvidas. Espero que essa pequena aula tenha sido de valia para vocês. Muito obrigado e uma boa noite a todos.